cidade ao lugar da boca. Pra que eu fui abrir a minha boca? Nela morra a morte natural para sempre separada. A cabeça do corpo seja levada a Vila Ricardo. E a cabeça sem corpo, como é que fica? Onde será conservada em poste alto junto ao lugar de sua habitação até que o tempo a consuma? Essa mulher tá entrando numa. E seu corpo seja dividido em quartos e pregados em iguais postes pela estrada de mina nos lugares mais públicos, principalmente nudes, cebolas e varginha. Tá louca essa rainha? Que a casa de sua habitação seja arrasada e salgada e no meio das suas ruínas levantado um padrão. Padrão, meu Deus, isso não, não! Em que se conserve para a posteridade a memória de tão abominável réu ferido. E que ficando infame para seus filhos e netos lhe sejam confiscados seus bens. Ei. Para a coroa.